Deste altar, Senhor, hoje me encontro grato pelo amor que a mim provaste, grato por guardar-me neste mundo mau e por seu perdão de forma tão real. Grato por mostrar-me os teus caminhos, por me iluminar na negra escuridão e guiar meus passos junto aos passos seus, para neste altar chegar em retidão. É nossa oração que nos dê forças para continuar, construir nosso lar sobre este altar, envolvidos por este amor real. Ainda que venham lutas e vendavais, nossas vidas estarão nesse altar e um lar seguro sob tua direção é o que pedimos para nossa oração, que nos dê forças para continuar, construir nosso lar sobre este altar, envolvidos por este amor real. Lutas e vendavais, as nossas vidas estarão nesse altar e um lar seguro sob tua direção é o que pedimos para nossa união.